cabeça para apanhar qualquer vilão. Ele é o mais forte, não é nenhum choque, ele nunca diz que não.
jovem, tímido também, mas logo revela os seus dotes quando te conhece bem. É o melhor de toda a equipa com quebra-cabeças. Quando o Riddler está, usa os velhos truques que ele faz com